Salve, corajoso irmão. Salve, Malcolm. Agora conte ao meu pai. O que você sabe sobre o confronto? Porra, a situação foi foda, majestade. O exército do inimigo estava bem suprido de homens. Todos armados, bandidos, sanguinários aí da área. Mas isso tudo foi muito pouco pro bravo Macabeu. Aí, majestade, tinha que ver. O guerreiro levantou sua arma e saiu cortando caminho pelas posições do inimigo, passando por mato, soldado, até bater cara a cara com o maldito traidor. Meu majestade, valente amigo. Notável soldado. Isso aí, majestade. Aí, tu tinha que ver o que aconteceu com o guerreiro. Ele rasgou da barriga até o queixo, ainda fez sangrar, rindo ainda. Agora, majestade, se me permite, eu preciso de um descanso. Nada não muito longo, só pra eu tomar uma cerveja, cheirar uma cocaína, fumar um baseado, logo logo estarei pronto pra outra. Suas palavras condizem muito bem com você. Assim como os teus ferimentos, ambos mostram sua honra. Vá procurar um médico. Majestade, Malcolm. Valoroso chefe russo. Você parece nos contar coisas importantes. Deus sabe, rei do morro. De onde é que você tá vindo, valoroso russo? Da rua de baixo morri. Os bandidos invadiram e atacaram o nosso povo. Na presença do próprio Lorde dos Bandidos. Era rajada atrás de rajada, assistida pelo mais asqueroso dos traidores. Chefe de Kaldor. Mas no conflito, o Macabé chegou e conseguiu garantir nossa vitória cumprindo o prometido. Grande felicidade. Os nojentos, aquele Lorde e o chefe de Kaldor, ainda suplicaram por algum acordo de paz. Mas não lhe cederemos nem o direito de enterrar os próprios defuntos. Antes que eles depositem 100 quilos de pó no nosso morro. Nunca mais o chefe de Kaldor terá o nosso amor e nosso apoio. Expulsa ele da minha casa. Nosso código não permite que lhe machuquemos enquanto ele está aqui. Expulsa ele e executa o traidor. E passa o título de chefe da boca de Kaldor para Macabé. Conta comigo. O que ele perdeu, nobre Macabé ganhou. Onde você estava, irmãzinha? Dando pra porcos. Que porcos dessa vez? Do que seus capanguinhos? Eles pagaram? Ele é o rei. É o rei. Você acha que ele paga? Você acha que ele se importa? Faz o que ele quer. Ele tá mais pra um tirano do que pra um rei. Enchendo o bolso de grana de tráfico. Sabe o que eu acho? Que tá na hora de um novo rei. Um novo rei. Pra nós. Tá aí. Parece que os orixás te atenderam. O valente Macabé.
Eu nunca vi um dia tão bonito e tão cheio de morte. São essas figuras tão coloridas e estranhas, tão fantásticas e doidas. Nem parece ser dessa terra. Vivem vocês ou são coisas que não entendem palavras humanas? Falem! Se é que sabem falar. Quem são vocês? Salve, Macabé. Saudações a vós, chefe dos glãs. Salve, Macabé. Saudações a vós, chefe de Caldor. Salve, Macabé. Futuro rei. Por que parece o senhor se preocupar com palavras tão auspiciosas? Hã? Ao meu nobre companheiro, vocês saúdam com devida graça, promessas de realeza. E a mim, vocês não falam nada, não? Se vocês sabem realmente examinar esse limite do tempo, dizer qual grau vingará, qual jamais será broto, fala então pra mim, porra! Que eu não suplico seus favores, nem os temo. Menos importante que Macabé, mais poderoso. Menos feliz e muito mais feliz. Seus filhos serão reis, mas você, você nunca será. Nunca. Portanto, salve, Macabé! E salve Branco. Salve Branco. Salve Macabé. Fiquem! Vocês que se pronunciam de modo tão estranho. Eu sei que eu sou chefe de Glamis, mas como é possível ser chefe de Caldor? Chefe de Caldor tá vivo? É um próspero traficante. Seus filhos vão ser reis. Ei, você será rei do morro. E chefe de Caldor. Não é isso que elas disseram? Exatamente com essas palavras. Meus amigos. Olha aí. O rei está em júbilo, Macabé, com as notícias de teu sucesso. Pediu pessoalmente mensageiros atrás de mensageiros a te elogiar pela tua reputação. Eu vim aqui agradecer em nome do rei e te levar à presença de Vossa Majestade. Ele também me ordenou te nomear chefe de Caldor. E por essa honra, lhe glorifico, pois agora esse é o novo cargo. E pode o demônio falar a verdade? Quer saber? Chefe de Caldor tá vivo. É um próspero traficante. Não é? Então, o que vocês querem me ver trajado em roupas emprestadas? Sim, ele está vivo, Macabé. Mas está jurado de morte. Seus dias estão contados. Eu não sei se ele tá com a milícia. Ou tá fechado contra os traficantes. A questão é que ele é um traidor e perdeu seu cargo. Glamis e chefe de Caldor. O melhor ainda está por vir. Você não tem esperanças que seus filhos venham a ser reis? Ainda depois que aquelas putas imputaram a mim o
título de chefe de Kaldor. E elas acertaram. O futuro ainda pode te reservar a posição de rei do morro. E chefe de Kaldor. Mas cuidado. Às vezes o diabo nos convence com uma verdade. Pra nos trair com mentira. Entende? As putas te imputaram duas verdades e a terceira vai te fazer chefe do morro. Ah, essa tentação não pode ser maléfica. Mas também não pode ser do bem. Se é maléfica... Porra! Então por que que me falaram uma verdade? Agora eu sou... chefe de Kaldor, não é? E se for do bem? Por que que nos meus pensamentos eu estou... assassinando o Rick? Meu cabelo. Os meus pensamentos estão asfixiados em intenções maléficas. Se virar rei do morro é meu destino, então não tenho que fazer nada pra garantir a coroa. Fica na tua. Chefe de Kaldor, já foi executado? Os homens que foram enviados já retornaram? Pai, ainda não voltaram. Mas a boa notícia é que o informante disse que viu o traidor morrer. E tem mais. Chefe de Kaldor se entregou e implora por perdão, por piedade. E aparentemente ele se mostra bem arrependido. Não se pode julgar o caráter de um homem pela aparência. Ele sempre pareceu um aliado. E nele eu depositava total e absoluta confiança. Meu rei! Ah, meu ilustre amigo! Eu devo muito a você, não tenho como lhe agradecer. Você tem feito tanto pelo morro e pelos negócios que eu não tive tempo pra lhe recompensar. Eu lhe devo muito mais do que eu poderia pagar. Meus serviços e a lealdade que eu devo a ti pagam-se a si mesmos. Seja bem-vindo, meu valente amigo. Plantamos as sementes para uma próspera e grandiosa carreira aqui no morro. E eu vou botar todo o meu empenho para lhe ver crescido e rico. E você, meu nobre branco, não merece menos. Meu prêmio é te servir, meu bom rei. São tantas alegrias que elas se escondem atrás de lágrimas de felicidade. Agora, para todo mundo aqui reunido, eu quero que saibam, estabeleceremos o nosso estado nos braços do nosso primogênito. Malcolm! Salve, Malcolm! A quem nomeamos o herdeiro do morro! Agora pro alto do morro, pra casa de Macabé. Só fico feliz quando estou em serviço. Assim aumenta muito mais a nossa dívida contigo. Eu vou na frente. Quero deixar minha esposa extasiada, que ela precisa de sua visita. Sim, seja, meu irmão.
Malcolm! Retiro do morro. Do contrário, eu tropeço, pois ele se encontra em meu caminho. Estrelas. Estrelas! Escondam o seu brilho. Não permitam que a sua luz ilumine meus mais profundos e escuros desejos. Que o olho se feche para não ver o movimento assassino da minha mão. Já é chefe de clãs. Agora também é chefe de Calder. Ai, você vai ser o que foi te prometido. E no entanto, eu temo sua natureza. Ela é tão cheia do leite da bondade humana que não te permitirá tomar nem o primeiro passo. Você quer ser grande. Pra isso não te falta ambição. Mas você falta a maldade que deve acompanhar essa mesma pretensão. Você não quer jogar sujo e mesmo assim quer vencer de modo indevido? Você quer a coroa? Então você tem que agir pra tê-la. Mas o teu temor é maior do que o teu desejo, isso te impede de agir. Vem logo. Para que eu possa, em teus ouvidos, derramar meu inebriante vigor. Para que eu possa, com ousadia da minha língua, apagar tudo o que se coloca entre você e a coroa. Vem pra mim. Espíritos que sabem escutar os pensamentos mortais. Livra-me do meu sexo e preenche-me da cabeça aos pés. Com a mais medonha crueldade, até a vela de mim tomado conta. Que o meu sangue fique mais grosso e que se obstrua o acesso, a passagem. Para o remorso. E que nenhuma bondade venha perturbar meu feroz objetivo ou estabelecer mediação entre minha meta e seu efeito. Vinde vós aos meus seios de mulher e levo o meu leite que agora é fel. Vocês, espíritos do mal, seja onde for que em seu estado invisível pronto pra fazer maldade. Vem, noite espessa, e cobre o morro com a mortalha dos mais pardecentos vapores do inferno, que é para que a minha fina, fiada faca não ver a ferida que faz, que é para que os anjos não consigam espiar através da coberta de escuridão a tempo de gritar: pare! Pare!
valoroso chefe de Camis. Agora também é chefe de Cordor. E maior que ambos no título, como será por todos saudados no futuro próximo. Suas mensagens, Macabé, me transportaram para um tempo além desse nosso presente de ignorância. E agora eu sinto o futuro nesse mesmo instante. O Duque está vindo. E ele vai embora quando? Segundo os planos dele, amanhã mesmo. Nunca. Jamais o sol verá esse amanhã. Seu rosto, meu amor, é como um livro, onde os homens podem ler estranhos pensamentos. Para lhes enganar, agir de acordo com o momento. Traga boas-vindas. Seu corpo, seus olhos, a sua língua, que para que a aparência de inocente flor será serpente por trás desse disfarce. O rei que está vindo hoje à noite deve ser bem tratado e bem recebido. E você vai colocar sobre minha responsabilidade o empreendimento dessa noite, que nos trará todas as nossas noites e dias por vir. Controle com teste único. Domínio soberano. Depois conversaremos sobre isso. Trata apenas de levantar a cabeça com uma expressão tranquila, Macabé. Demonstrar medo aumenta a suspeita. Deixa o resto comigo. Honrado anfitriã. Nobre rei. Onde está Macabé, o chefe de Cawdor? Hã? Seremos hoje sua visita. Vocês são sempre bem-vindos aqui. Pode vir. Me leva pra casa, quero ver ele. Então devo fazer imediatamente. Se o assassinato pudesse resultar na minha imediata coroação, eu entregaria minha alma e a minha vida no além para que fosse feito imediatamente. O rei está aqui sobre dupla salvaguarda. Primeiro, eu sou primo dele. Segundo, como seu anfitrião, eu devo protegê-lo do assassino e não enfiar a faca. Não. Eu não posso fazer isso. Minha única motivação exagerada. O que é lá embaixo? O rei tomou uma cerveja e foi se deitar. Por que isso não desceu? Ele perguntou. Porra, Macabé, claro que perguntou! Não vamos prosseguir com este plano. O Duque tem me honrado muito ultimamente. Eu não vou jogar tudo isso fora. Tava bêbado?
beba daquela esperança que você teve? Caiu no sono? E agora se acorda tão pálida e medrosa? De agora em diante eu vou considerar seu amor por mim igualmente fraco. Cadê sua coragem, Macabé? Você vai pegar a coroa que você tanto quer? Ou você vai continuar vivendo que nem um covarde? Vai deixar que o teu eu não me atrevo fique no caminho até que o teu eu quero apareça por milagre? Quer saber? Eu me atrevo a fazer tudo que é de homem. Quem faz mais homem não é! Quem foi o animal, então? Que te obrigou a falar desse plano arrojado pra tua mulher? Hein? Quando você tinha coragem de fazê-lo, então sim, era um homem. Mas agora? Nem o momento, nem o local eram propícios. E, no entanto, você, Macabé, você teve a ideia. E agora ele se apresenta. Agora é o momento perfeito. Eu já amamentei. E eu sei como é bom amar a criança que mama no meu peito, no entanto, tendo aquela criancinha ainda sorrindo pra mim, eu teria lhe rachado a cabeça, espalhando seu cérebro pelo chão, se eu tivesse jurado que nem você jurou matar o rei, Macabé. E se nós fracassarmos? Se nós fracassarmos? Junte os fragmentos da sua coragem e não falharemos. O rei já está dormindo, indefeso. Agora é o momento perfeito. Tá bom. E quer saber de uma coisa? A partir de agora, você só vai com porfilhos machos. Você não é tão ambiciosa? Nem isso que você queria? Ninguém vai duvidar da nossa culpa depois que eu manchar os guardas de sangue real. É, Macabé. Ninguém vai duvidar. E a gente vai estar chorando pela morte do rei. Que é? Agora eu estou pronto! Cada fibra do meu corpo está em prontidão para esse terrível feito. Eu não vou deixar ela falar o que eu tenho que fazer. Eu vou fazer! Vamos. Comigo. O que o coração satânico sabe? Cara falsa de felicidade deve esconder. Diante de mim, com o cabo voltado para si, a minha mão é para minha mão. Venha, deixe-me te agarrar. Macabé, isso é resultado de uma mente febril, é criação falsa, é imaginação. Mostre-me o caminho. No teu punho, na tua lâmina, eu vejo gotas de sangue.
Duque. Não ouça os meus passos. Pois são os passos que vão te levar pro paraíso ou pro inferno. A pinga que o tornou bêbado me fez mais corajosa. Que ele apagou. A minha teu fogo. Mas eu temo. Que os capangas não estejam dormindo. Que o ato não esteja feito. Uma tentativa sem sucesso. Aí sim. Isso seria uma derrota. Está feito. Você não viu nada. Eu ouvi a coruja gritar e os grilos clicando. Isso é uma visão lastimável. Ai, Macabé, que tolo pensamento. Chamar de lastimável essa visão. Eu ouvi uma voz que gritava. Glamis matou o sono! O sono inocente! O sono... morte rotineira da vida. O banho depois do ar do trabalho. O bálsamo das mentes inquietas. O prato principal da grande mãe natureza. O que você quer dizer com isso? Glamis não dormirá. Caldor não mais dormirá. Macabé não mais dormirá. Ai, Macabé, você afrouxa sua nobre força a pensar as coisas de um modo tão delirante. Vai, lave esse testemunho imundo das suas mãos. Por que você trouxe essa faca? Porra, Macabé, é pra faca ficar lá. Leva a faca de volta e mancha os que ainda dormem. Pra lá eu não volto.
tenho medo de pensar no que fiz. Eu não volto. Pra lá, eu não volto. Mas é um covarde mesmo, né? Os que ainda dormem e os que já estão mortos não param de pinturas pra mim. Eu sou uma intuição do olhar de uma criança diante de um diabo. Se ele ainda estiver sangrando, eu irei sujar os que ainda dormem com o sangue dele. Eles irão parecer os culpados. O que quer comigo? Todo e qualquer barulho me apavora. Ah, eu, o oceano do grande Netuno, pode limpar o sangue dessas minhas mãos? Hein? Tingirão de encarnado todos os mares, transformando o que é verde em vermelho. Ser dona de um coração tão claro. Um pouco de água ia nos livrar desse ato. Pelo menos tá feito. E agora, Macabé, o reino é nosso. Tudo como as putas falaram. Me surpreende que você tenha jogado sujo pra tanto. Mas elas também disseram que vocês, seus filhos não seriam reis. Mas eu seria raiz e tronco. Reis. Meus filhos serão reis. Se elas falaram a verdade pra mim, assim como aconteceu com você. Ah! Ah! Meu nobre branco! Meu bom rei. Vamos dar um almoço hoje.
bolsa. Eu faço questão da sua presença. Pode contar comigo, meu rei. Você vai dar aquela sua volta hoje à tarde? Sim, como sempre. E teu filho? Ele vai com você? O molecão vai comigo. Muito bom. Os filhos do rei morto se alojaram no morro ao lado. Eles não confessam o assassinato do pai, mas vivem criando mentiras sobre mim. Bom, mas sobre isso, vamos falar mais tarde. Tudo bem? Bom. Bom passeio. Preciso ir, meu rei. Segurar a coroa não é nada. Eu preciso segurá-la com segurança. O branco me preocupa. Em sua nobreza de caráter, algo que me assusta. Ele é sábio, inteligente, corajoso. Quando as putas me deram o título de rei, ele exigiu uma profecia. E elas o aclamaram pai de uma nação de reis. Se for assim, elas me deram uma coroa infértil e um cetro estéril. Nenhum filho meu vai me suceder. Entreguei a minha alma ao diabo pela semente de branco. Ah, minha mente está cheia de escorpiões. Vocês tiveram tempo suficiente para pensar sobre o que eu falei. Branco é o responsável por tudo aquilo que vocês sofreram. Não sabem? Estamos sabendo, Sua Alteza. Ele é inimigo de vocês e meu também é. Vocês precisam fazer alguma coisa. Executaremos aquilo que Sua Alteza nos ordenar. A execução tem que ser feita longe da minha casa. Eu tenho que estar livre de suspeitas. Bora, vamos. Thank you.
Estamos gratos por tua bondade, meu nobre rei. Vocês são sempre bem-vindos na minha casa. No teu rosto do que nas veias dele. Ele está liquidado. Meu rei, ele tem a garganta cortada. E isso eu fiz por ele. Meu filho. O filho? Meu rei, o filho fugiu. Estou seguro. Branco. Branco está seguro. Meu rei, perfeitamente seguro numa vala, com 20 profundos talhos abertos em sua cabeça. Pelo menos isso, né? Ok. Você pode ir, tá dispensado. O menino é jovem. Não vai criar problemas agora. Vai. Meu rei. Vai. Meu rei. Seus convidados sentem sua falta na mesa. Sem você, a conversa não tem graça. Meus amigos, o almoço vai sair já. E todo mundo sabe que pra ter um bom almoço, tem que ter fome. E pra isso, eu tenho suficiente. Vossa Majestade, me conhece, senhor? Quem fez isso? Isso o quê, meu bom rei? Não fale que eu fiz isso! Não sacuda seu cabelo ensanguentado! Vamos embora, ele não tá muito bem não. Não, gente, calma. Relaxa, meu marido é assim mesmo de vez em quando. É isso desde a juventude. Só não dá muita atenção. Vocês vão estar ofendendo o rei. E aumentando o seu ânimo. Não olhem pra ele. Esse homem não é porra. Sou tão homem que eu tô olhando agora. Aquilo que apavoraria até o diabo. Para de palhaçada, Macabé. Porra, tua cara e teu susto esperas de uma garotinha. Toma vergonha na cara. Depois de tudo que você passou, é só uma cadeira. Seu medo te faz ver coisas. Você não vê? Não enxerga? Olha, ali. Ali. Esse teu medo tá te desvirilizando. Se você acena com a cabeça, consegue falar. Fala! Acabei, para. Tá, você tá passando vergonha. Meu rei, esses convidados sentem sua falta. Devo estar louco. Como é que vocês podem ver essa cena com tanta calma? Tá, chega. Chega. Cala a boca, não fala mais nada. Não fala. Gente, ele tá ficando pior. Eu acho melhor vocês irem. Desculpa. Tenha uma boa tarde e melhoras. É. Você é um covarde mesmo. Merda. Tá vendo? Há ditados que dizem que os mortos vão ter sua vingança. Sabe-se de túmulos que se movem, árvores que suspiram, augúrios que falam quem é o assassino, o leva à justiça,
Eu preciso falar com as estranhas irmãs. Isso. Eu estou determinado a saber o pior pelos piores meios. Eu estou tão atolado em sangue que prosseguir eu não consigo e voltar é outra impossibilidade. Majestade! Alô? Malcolm! Precisamos conversar agora! Entendi. Gritando, encontre-se, Árpia. Está na hora. Está na hora. Putas nefastas do inferno. O que vocês fazem? Feitos inabináveis. Digam-me, pela arte que professam, digam-me. Me deem respostas para aquilo que eu vim perguntar. Derrama-se o sangue da porca que comeu sua ninhada. De 9 porquinhos. Jogue-se as chamas. O suor encebado da corda que forcou o assassino. Macabé. Macabé. Macabé, resguarda-te. Resguarda-te contra Malcolm. Resguarda-te contra o vizinho do morro. Resguarda-te contra o vizinho do morro, Macabé. Malcolm. Quem é esse menino? Esse Malcolm? Eu não preciso temê-lo. Mas eu vou reforçar minha segurança. Seja sanguinário, resoluto, destemido. Ria com graça da força dos homens. Porque ninguém, ninguém nascido de mulher irá derrotar o Macabé. Seja corajoso, Macabé. Seja valente como um leão. E não ouça. Não ouça o que os outros dizem. Deixa que se irritem. Deixa que se queixem. Deixa que conspirem contra ti, Macabé. Porque Macabé jamais será vencido. A menos que o grande bosque marche contra ti e suba o morro, Macabé. Bosque? Não tem como o bosque subir o morro. Existe alguém que consiga para as árvores desprenderem suas raízes do solo? Não. São doces profecias.
tenho dar uma mancha de sangue aqui. Sai, mancha maldita! Sai, eu tô mandando. O inferno é tão escuro. Que vergonha, marido! Que vergonha. Você é um soldado. E você tá com medo? Mesmo assim. Quem diria que o velho teria tanto sangue nas veias? Você matou a família do Dudu? Por quê? Marido, será que suas mãos jamais estarão limpas? Você põe tudo a perder com esse seu medo! Esse cheiro de sangue que nunca vai embora. Nem todos os perfumes da Arábia serão capazes de perfumar essas mãozinhas. Não chore. Não chore, marido. Vai ficar tudo bem. Vai dormir. O que foi feito já tá feito. E agora não tem mais volta. Fujam! Fujam todos vocês! Eu vou vencer ainda! Eu vou vencer! Eu nasci pra isso! Vão! Se alinhem com os rebeldes! Vai! Vai! É isso que vocês queriam? Vocês conseguiram! Vocês conseguiram! Majestade! O que é? Milady morreu. Como é que é? Vossa Majestade está morta. Repete! Repete, filha da puta! Repete! Por favor, senhor. Milady morreu. Ela ia morrer mais cedo ou mais tarde. A morte espera todos nós. Amanhã, os dias se arrastam na trivialidade até a última sílaba do registro dos tempos. E os nossos dias não serviram mais do que para iluminar para os tolos o caminho que os leva ao pó da morte. Apaga-te! Breve chama! Vai, seu filho da puta! Foge igual os outros! Vai! Vai! A vida não passa de uma ilusão. Como um ator que se ostenta e se aborrece em cima de um palco, para depois não podermos mais ouvir a sua voz. A
A vida não passa de uma história contada por um idiota. Cheia de som, cheia de fúria, mas completamente sem sentido. Enquanto houver bala, elas vão servir melhor na cabeça dos outros. Macabé! Chegou sua hora, seu tirano. Você vai morrer. Oh? Era você que eu tava esperando. Era você. Chegou sua hora, seu tirano. Viu sua família? Você viu o que eu fiz com a sua família? Responde! Eu não respondo por mim. Minha arma, ela sim responderá aí na sua cara. Você não pode me atacar. Eu tenho uma vida enfeitiçada. O demônio que você serve deveria te avisar, Macabé. Do ventre de minha mãe, eu fui arrancado à força. Antes do tempo, eu posso te matar. E eu vou te matar. Como você soube disso? Isso não te interessa. Como você soube disso? Você vai morrer, Macabé. Seu tirano. E agora? E agora? Eu não vou lutar com você. Já perdi tudo. Morre, filho da puta! Tirano, filho da puta! Agora sim a favela tem o rei que merece! Salve o rei do morro!